Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Auxílio dos cristãos. Então, hoje nós vamos então dar continuidade à aula das causas da Segunda Guerra Mundial, né? E eu tinha parado num ponto, agora dá continuidade. O próximo ponto são abordar o Terceiro Reich, o milenarismo e o novo homem. Quando se vê sobre o Terceiro Reich, normalmente a explicação que é dada superficial é de que então teve o primeiro reino, onde está hoje a Alemanha, que era o antigo Império Sacro Romano Germânico. Pois esse império foi dissolvido e teve o Império, o Império Alemão, cuja figura mais famosa de ministro era o Bismarck. Também era chamado Império de Bismarck. Também. Então seria chamado Segundo Império. Então, logo do Hitler, seria o terceiro. Só que essa visão, embora atrativa, ela é muito superficial. Na realidade, esse termo vem do Joaquim de Fiore. O Joaquim de Fiore, infelizmente, é uma figura esquecida. Ele deveria ser mais comentado, dada a importância capital que ele teve para várias correntes de pensamento. Joaquim de Fiore foi um monge calabrês que morreu, se não me engano, no começo do século XIII, 1200 e alguma coisa. Lá no sul da Itália havia sarracenos, né, muçulmanos, havia judeus, e o Joaquim de Fiore foi influenciado pelo pensamento judaico. Então, ele formulou essas teses com base no pensamento judaico. Então, a tese que passou então para famosa, adaptado por muitos, né, como nós vamos comentar, é que então a história teria três idades. A idade do pai, a idade do filho, então vai ter que vir a idade do Espírito Santo. A ideia parece atrativa, só que é completamente errada, óbvio, mas seduziu muita gente na época dele. E depois, muita gente, quando se fala em curso de determinados episódios de história, determinados são influências do Joaquim de Fiore, sem dúvida nenhuma. Só que vários estudiosos dizem isso, eu vou falar aqui algumas citações para comentar sobre isso. Associa-se muito a terceira idade do Espírito Santo, também chamada da Igreja Joanina, né? Mas da Igreja do Apóstolo João, que era o preferido de Cristo, seria a tal Igreja do Amor. E aí nós vemos que esse princípio reflete até no Concílio Vaticano II. A igreja que não quer condenar, uma igreja contra os dogmas, uma igreja da suposta caridade, uma igreja do igualitarismo entre os cristãos. Então, muitos dos princípios que, infelizmente, nortearam o Concílio Vaticano II estavam lá com Joaquim de Fiore de inspiração judaica. E o Terceiro Reich vem dele. Quem criou essa expressão Terceiro Reich foi um alemão chamado Vandenbruck. E essa fonte do Vandenbruck era fonte do Joaquim de Fiore. E o Joaquim de Fiore, essa visão histórica é totalmente errada. Rompeu com a visão de Santo Agostinho, claro. E por incrível que pareça, lá no site do Vaticano, hoje tem um texto, lá já faz bastante tempo, elogiando Joaquim de Fiore. Então, agora vamos ver aqui algumas citações. Para Wegening, a escatologia trinitária de Joaquim de Fiore forneceu o conjunto dos símbolos que preside até hoje a autointerpretação da sociedade política moderna. O primeiro desses símbolos é justamente a concepção de uma três eras. Ainda segundo Wegelin, a profecia milenar de Hitler deriva da especulação de Joaquim de Fiore, transmitida na Alemanha através da Alana Batista da Reforma e através do cristianismo joanino de Fichte, Hegel e Schelling. Hegel também era adepto das teses do Joaquim de Fiore. Realmente esse tema é muito interessante, tema escondido. A gente vê Hegel, um dos maiores filósofos da história do mal, claro,
foi muito influenciado pelo Joaquim de Fiore. Então, todo autor que pensa em idades é baseia em Joaquim de Fiore. E Joaquim de Fiore era baseado no judaísmo, na Cabala, mais propriamente. A Cabala pensa em idades necessárias, em etapas da evolução da divindade. É uma tese gnóstica, né? Que aí, pelo Joaquim de Fiore, passou para o catolicismo. Então, era uma ideia bruta, judaico-cabalista. O Joaquim de Fiore, influenciado por rabinos, passou essas ideias para o catolicismo, como muitos fizeram, né? Pegam ideias brutas da Cabala, misturam, dão uma penteada, né? E aí passa para frente. A tese gnóstica do idealismo alemão também possui nítida influência joaquimista. Quando se pensa no absoluto final, no espírito do mundo, num fim de história dado pela revelação da razão divina, numa incorporação do homem à natureza, onde Deus se revela totalmente, ou na dialética que se presume existência humana. Essa tese de fim de história é uma tese muito ligada à gnose, à cabala e esses movimentos esotéricos. Então, segundo eles, né, é dado depois um processo necessário da divindade incorporada na história. Daqui a pouco nós vamos ver um trecho interessante do então cardeal Ratzinger comentando sobre isso. Então, uma hora vai terminar. Esse momento que vai terminar é o fim da história. Seria o momento do novo homem, momento da resolução, momento imediatamente antes da volta para a divindade, chamado de fim de história. Um momento em que a dialética vai terminar. Aquele autor lá, japonês, escreveu um livro, né, interessante, O Fim da História. Pena que ele errou no momento, né? Mas ele citou lá uma coisa bem inteligente, que é o que eles pensavam. Agora vejo que interessante o Ratzinger, quando ele condenou, né, quando ele era cardeal ainda, prefeito da Congregação da Doutrina da Fé, quando houve a condenação da Teologia da Libertação, né? Dentro dessa concepção, a luta de classe é o motor da história. A história torna-se assim uma noção central. Afirmar-se-á que Deus se fez história. Isso aqui é uma tese cabalista. Acrentar-se-á que não existe senão uma única história. Não haveria distinções, senão cairia no dualismo. Trata-se desse modo em identificar o reino de Deus e o seu advento com o movimento de libertação humana, e a fazer da mesma história o sujeito do seu próprio desenvolvimento, como processo da autorredenção do homem por meio da luta de classe. Então, na realidade, a teologia da libertação aplicou esses princípios joaquimistas, princípios gnósticos, nessa linha que eles procuraram, errada, claro, ligar o marxismo com o catolicismo. Então, eles acham, esses gnósticos, que Deus se incorpora na história. Não é que Deus está aqui e age na história. Não, ele se incorpora na história. A história, ela é imanentista. A história tem um espírito vivo, tem um éon. Hegel pensava assim. Isso aí se reflete até no estudo da filosofia, né? Hoje se estuda história da filosofia, não mais filosofia. Então, esse é exatamente o princípio. E Marx também pensava assim. Marx também era adepto de uma tríade: capitalismo, socialismo, comunismo. Então, essa ideia de tríade foi tanto para o ramo mais panteísta, nacionalista, como para o ramo esotérico. Exatamente a mesma coisa, só que vão levar para dois lados opostos. E essas visões vão ter dois grandes rumos: o ramo da utopia e o ramo do milenarismo. O ramo da utopia, o ramo materialista, e o ramo milenarista é o ramo mais esotérico. Então, assim, o nazismo seria milenarista, o marxismo seria a linha utópica, os Estados Unidos, via destino manifesto, defende uma utopia, etc. Em Portugal, o sebastianismo seria milenarista. E assim vai. Então, várias sociedades acabam, então, incorporando isso. E achando que a sua nação vai ser a nação guia, vai ser a nação messias. A Rússia também tinha esse pensamento, daqui a pouco nós vamos ver. É claro, né? Ela nunca é do outro, é sempre a sua, claro. É. É.
Então, todos têm, a Rússia tem, Israel tem, todos têm a sua versão, claro. E essa visão dizia que, então, no ramo milenarista, bem mais típico do Joaquim de Fiore, então, ia vir um novo homem, as pessoas não iam sofrer mais, ninguém ia ter mais dor de cotovelo, etc. Ia voltar ao paraíso, que se diria paraíso pré-adâmico. Então haveria um novo homem, a natureza do homem seria retificada, o homem seria resgatado do pecado original. Essa é a função, uma função de saudade do paraíso perdido. Por isso que tem muito na literatura, né? Paraíso perdido, a volta, etc. Então, o professor Orlando combina muito bem, quem tiver interesse vale muito a pena ver, que ele comenta sobre a utopia. Então agora esse texto aqui é dele. Nas épocas de crise, o problema do mal em todas as suas formas, morte, doença, miséria, injustiça, etc., se põe de modo angustiante e coloca em xeque a cosmovisão da sociedade. Um homem decadente que duvida da sua própria cosmovisão e perdeu suas certezas, refugia-se no sonho ou na profecia. Sonha com a idade de ouro, o paraíso perdido, ou com o milenarismo apocalíptico, mas recusa enfrentar no problema real posto no aqui e agora. Gnose odeia o aqui e agora, né? É um ódio ao aqui e agora. Tudo volta para um passado idealizado ou para um futuro idealizado. Toda utopia foge do aqui e agora. A utopia pretende eliminar o problema do mal da face da terra, negando o mal. Isso aí é interessante, por exemplo, o Rousseau, né? Não havia mal, a sociedade corrompe, o homem é bom, daria para eliminar o mal. Ela quer construir um paraíso na terra, já que não pode voltar ao Éden. O sonho com a idade do ouro, a nostalgia, a angústia, o desespero de não estar mais no paraíso edêmico, consequentemente, a recusa de aceitar o mal e a desordem no homem e na natureza são constantes de todos os movimentos utópicos e milenaristas. O terror, a violência, o regime policialesco típico das utopias teóricas e práticas são reações desesperadas diante do mal que sempre renasce. São recusa desesperada de aceitar o mal relativo. Não, o texto fica bem claro, acho que nem precisa comentar. Agora vamos à questão do novo homem. Então, todo esse movimento utópico e milenarista acreditava que havia um novo homem. Isso é expresso no nazismo e claro, no marxismo também. Então, a visão de Hitler da revolução tinha muito das ideias sobre seleção biológica. Não visava somente a estabelecer formas de dominação, mas como a criar um homem novo, cujo anúncio foi celebrado em numerosos discursos e manifestos, como o advento da verdadeira idade do ouro. Aquele que vê no nacional-socialismo apenas um movimento político, nada sabe a seu respeito, disse Hitler. É mais ainda que uma religião, corresponde à vontade de criar uma nova humanidade. Mas claro que isso é impossível. Agora, olha que interessante o comentário do Trotsky. Então, da linha então, racionalista, da linha comunista. Então, no advento do comunismo, o homem terá como objetivo dominar seus próprios sentimentos, elevar seus instintos às alturas da consciência, torná-los transparentes, estender os fios da sua vontade em recessos ocultos e assim elevar-se a uma nova via para criar um típico biológico superior ou, se preferir, um super-homem. Olha que interessante. Então, os dois. Hã? Comunismo pela superação das distinções de classe, né? Então, com a superação das distinções de classe, então se estabeleceria uma idade do ouro, na qual não haveria explorador explorado, e aí sim ia nascer um novo homem. Essa é uma coisa enquanto sociedade. Quanto sociedade. O objetivo, a finalidade é a mesma, só muda os meios de execução. Lendo uma coisa interessante sobre o kibbutz, né, que era aquela experiência comunista que teve em Israel, é um dos motivos deles alegarem que o kibbutz fracassou, é que eles não viram as crianças nascerem diferentes. Isso aí está expresso nos comentários dele. Então eles esperavam que estabelecendo um comunismo no kibbutz,
E que o novo ano nascer crianças diferentes, com comportamentos diferentes. Como elas não ficaram diferentes, houve uma grande decepção. E o kibbutz era um socialismo radical, de modo que as pessoas, então, eram medidas, então se media pela maior pessoa para fazer a roupa. Então, coitado de quem era baixinho, ficava tudo folgado. É sério isso, não estou inventando. Então, pegava a mulher maior, né, com maior volume, fazia medidas dela. Do homem mais forte, fazia as medidas dele. Todo mundo tinha que usar a mesma roupa. Todas as crianças eram educadas juntas e cada família só podia ficar uma hora com o filho. Todo mundo tinha que comer junto, para que a pessoa, tudo era comum, para que a pessoa não ficasse com sentimentalidade com a própria casa, eles tinham que mudar a casa de 3 em 3 meses. Então, ficar morando numa casa, depois tinha que trocar de casa para não ficar vinculado a ela. E numa das discussões de um kibbutz, que eu achei interessante, chegando até nessa minúcia, dizia-se se eles poderiam ter um bully na casa, ou se o bully tinha que ser comum a todos. Então, era o comunismo mais radical que teve na Terra, foi o comunismo do kibbutz. Impressionante. Segundo Feste, que é um grande autor, quem quiser saber sobre o nazismo, leia Joaquim Feste. Ele escreveu a melhor biografia do Hitler, escreveu Os Últimos Dias do Hitler, também um livro muito interessante, e escreveu um artigo primoroso numa revista alemã, muito interessante. Ele comentando, os dois adversários da época, a Alemanha e a União Soviética, que lutaram tão amargamente, sonhavam com o sonho do novo homem, que só conseguiria com eles a oportunidade de se realizar na Terra. Ambos partiram, ainda que com um slogan aparentemente contraditórios, em busca de um paraíso no tempo. E ambos odiavam o mundo burguês mais do que qualquer coisa. Então nós vemos que eles estão todas faces de uma mesma moeda, né? Milenarismo e utopia. A pontos também, não é radical, todo mundo é de um lado, todo mundo do outro. Há elementos, no movimento utópico, questões milenaristas, dentro do milenarismo, lá as coisas de utopia, etc. Nada é tão estanque assim. Assim, o racismo na Alemanha não era só um racismo esotérico, profundo da antiga raça ariana, que morava na Hiperbórea, que era o antigo continente que desapareceu, cuja capital era Thule, por isso que a sociedade secreta se chamava Thule, mas também um racismo de origem darwinista, ou seja, o racismo no nazismo foi uma fusão dialética de concepções esotéricas e do racionalismo do Darwin, então havia elementos de racionalista nele. E também do lado marxista, embora possa parecer que não havia nada racionalista, a origem remota do pensamento marxista, tem muita coisa esotérica. Agora, uma coisa que se liga a isso, né, nessas três idades, nessa evolução da divindade, na manifestação da divindade na história, de processo necessário que vai ser conduzido ou por uma nação ou para outra, a necessidade da violência, da guerra e da destruição. Né, então, por causa da dialética, assim penso dialética na China, né, o Tao, outra, cabala também, outros movimentos esotéricos. Depois de um momento de construção, vem uma destruição. Depois da destruição, vem um momento de construção. Todos eles, então, para criar uma nova ordem mundial, a anterior tem que ser destruída. E assim eles pensavam. E aqui alguns comentários de um nazista são realmente impressionantes. De novo, segundo Feste, comunistas clássicos e nazistas odiavam o mundo burguês mais do que qualquer coisa. Quem se lembra com aplausos que os dirigentes nacional-socialistas saudaram a destruição das cidades alemãs na Guerra dos Bombardeios? Quer dizer, quando os ingleses e americanos destruíram várias cidades alemãs, eles gostaram, porque estava sendo destruído o mundo burguês que eles odiavam. Goebbels, que era um dos mais fanáticos comunistas ligados ao Hitler, falou dos muros da prisão do mundo burguês, que agora viu finalmente ser esmagado em pedaços. Outro, braço direito do Hitler, Robert Ley, deu um suspiro de alívio depois da destruição de Dresden. A destruição do Dresden matou 50 mil alemães no mínimo. Os dados oficiais dizem 30 mil alemães. E a cidade foi inteirinha destruída, uma das cidades mais bonitas da Alemanha. Esse Robert Ley comemorou a destruição de Dresden. Finalmente estamos livres daquela Alemanha aristocrática, daquele mundo burguês. Agora vai vir um mundo novo.
Impressionante, né? É impressionante. Uma coisa interessante, né? Eu estava aqui no restaurante em Ouro Preto, aí um garçom comentando com o outro, né? Falando assim, porque quando o Chico Xavier vinha para Ouro Preto, ele não conseguiu entrar na cidade e teve que fazer um encontro fora da cidade. Quer dizer, a beleza de Ouro Preto fez tão mal a ele que ele teve que ficar fora da cidade. Impressionante, né? Interessante, né? Demônios, pessoas que aligam, né? Ah, eles odeiam a beleza. À toa que são demolem igrejas na França, né? Então. O Hitler disse certa vez: deve ficar claro que em caso de derrota perderemos tudo. Ou seja, ou ele impôs um novo mundo via destruição, massacre, escravidão, aí pensando nos povos eslavos, ou outros iriam destruí-lo e fazer um novo mundo. De novo, ainda como esse pensamento também é muito ligado ao marxismo, né? E também à teologia da libertação. Mais uma vez o Ratzinger comentando. A lei fundamental da história para eles, né, os adeptos do marxismo, da teoria da libertação, é a luta de classe. Implica que a sociedade esteja fundada sobre a violência. A violência é um princípio, né, que constitui a relação de dominação dos ricos sobre os pobres, que deverá responder à contra-violência revolucionária, mediante a qual essa relação será invertida. Então, o que ele quer dizer aqui, o que é verdade no nazismo, no marxismo, é que a violência é um princípio. É um princípio, né? Essa evolução gnóstica de retorno à divindade, a violência de tempos em tempos ela é necessária. Ela é um princípio necessário. Segundo o autor, muito bom, acho que essa aqui é uma tese de doutorado, se não me engano, ele comenta que a guerra se tornou algo salvífico, porque com ela deviria um novo mundo. Isso aqui é comentário dessa tese. A modernidade se transformou num campo de disputas gnósticas pelo paraíso na Terra. A antiga guerra medieval, por exemplo, era formada entre exército de reis e seus príncipes. Os servos da gleba, camponeses e mulheres não participavam dos conflitos. Esse cenário foi transformado pela ideologia, dando lugar à guerra moderna, marcada pela participação popular nos exércitos cidadãos. Como a guerra tornou-se um empreendimento salvífico, as massas passaram a tomar parte na disputa pela representação terrestre do reino do fim da história. Naturalmente, a ficção era forte demais para ser deslocada pela guerra sempre para o exterior. Razão pela A autossalvação ganhou também a forma de guerras civis e revoluções. Cada ideologia entende a história como um movimento para o advento de um novo reino. Daí a necessidade de engajamento e luta pela representação existencial da sociedade. O feitiço gnóstico é tão mais potente quando consiga criar a ilusão que sua ideologia é mais verdadeira que outras. Ou seja, eles estavam lutando pelas mesmas finalidades, só que um lado achava que o lado era certo e o outro que era o certo. E aí podiam pensar que essa visão de destruição ficaria adstrita só ao comunismo de linha soviética ou só ao nazismo. Não é verdade. O professor Orlando comentou de uma carta, né, curiosíssima que o Roosevelt e o Pio XII trocaram, né? O Pio XII chamou o Roosevelt de my old and good friend, né? É comentar isso, a Papa com um presidente americano, só muito estranho, né? Serem chamados, tratar assim. Mas essa é outra história. Então, olha o que o Roosevelt dizia na carta. Isso, a carta é no final de 1939. A guerra começou em setembro de 1939. Roosevelt já antevia uma nova ordem mundial após a Segunda Guerra Mundial. Como é que ele sabia que ia ter uma nova ordem mundial? Ele falando, né, o Roosevelt: creio que já exista no meio de nós a nova ordem de coisas que os estadistas ainda mal divisam.
Creio até que essa nova ordem já está sendo construída, silenciosa, mas inevitavelmente. Ele também disse, dessas guerras em geral, surge em período de paz e de verdadeiro renascimento. Então, o próprio presidente americano também acreditava nesse discurso de destruição para ter uma nova ordem mundial. Nem estavam na guerra, era com óleo. A carta foi trocada em dezembro de 39. A guerra tinha 3 meses. Como é que ele já antevia uma nova ordem mundial? Como é que ele já via que ia surgir outras coisas? Né? Muito curioso. Aqui, Hitler disse uma vez, se em um dia o povo alemão não for bastante forte, nem estiver suficientemente preparado para o sacrifício de dar seu sangue, a fim de salvar sua existência, que desapareça, seja destruído por outra potência mais forte. E aí, segundo um autor maçom, o nome dele é Maçom, né, com dois S, escreveu um livro excelente sobre a Segunda Guerra Mundial, e na visão dele, os aliados queriam a destruição do Reich, queriam a chamada solução de Cartago para eles. Né? Então, Roosevelt, segundo ele, né, queria esmagar o Reich para evitar os retornos da ambiguidade de 1918. A Alemanha tem que ser vencida, é preciso destruí-lo. O país será desnazificado, a casta militar associada ao regime deve desaparecer. Não será admitido nenhum tipo de transação. Não haverá expediente provisório. Esmagada no aspecto militar, a Alemanha deverá ser definitivamente enfraquecida e desmembrada. É sua existência que está em causa. Ou seja, os aliados, então, queriam realmente a solução de Cartago para a Alemanha, destruí-la para construir uma nova ordem. Né? É, e, de fato, né, a Alemanha seria um obstáculo para a ordem bipolar, União Soviética e Estados Unidos, claro. Uma Alemanha forte, né, impediria o avanço soviético para a Europa Oriental, claro, sem dúvida nenhuma. A Alemanha era um entrave para isso. E esse ódio que já tinha da Alemanha já vinha desde a Primeira Guerra Mundial. Na verdade, ao que parece, já havia um plano para destruir a Alemanha. Não conseguiram na Primeira Guerra Mundial e depois conseguiram na Segunda. E o Hitler, como é que o Hitler se insere nisso? Ele queria construir um novo mundo ou que esse mundo dele fosse destruído para vir outros. Assim como o Japão, né? O Japão também teve uma solução de Cartago também. Porque também o Japão, forte no Extremo Oriente, também seria um problema, não haveria uma China comunista, e nem a influência da União Soviética no Extremo Oriente, claro. Os dois lados, a União Soviética perdeu seus dois grandes inimigos. Os dois grandes inimigos da União Soviética foram destruídos na Segunda Guerra Mundial, a Alemanha e o Japão, o leste e o oeste. E nos dois lados houve um crescimento forte do comunismo. A Europa Oriental inteira virou comunista e lá no Extremo Oriente, a Coreia do Norte e a China se tornaram comunistas. Um Japão forte, obviamente, seria um obstáculo para isso. Uma Alemanha forte, um obstáculo para aquilo. Então, nós vamos... Aqui uma coisa que fica claro, o perigo quando tem. Quando às vezes a gente ouve, né, fala de gnose e tal, parece aqui uma doutrina, né, que seduz uns incautos, que só faria mal para uma pessoa, para um grupo de pessoas, que isso seria muito abstrato, muito estranho para ser aplicado em grande escala. Pois bem, essa é uma visão ingênua. Foi aplicado em grande escala no nazismo. O nazismo era gnóstico. Muitos autores dizem que ele era, Alain Besançon diz que eles eram gnósticos, né? O Weigl e outros. O Fest, acho que não usa a palavra gnóstico, mas dá toda a descrição como se fosse. Então nós vemos o perigo quando vê a gnose aplicada. Né? Realmente é um mal em grande escala mesmo. Está longe de ser uma doutrina isolada que só seduz meia dúzia de incautos. Né? Bom, agora vendo no próximo ponto, entendendo como é que era a União Soviética lá na época. Né? E agora o tema aqui fica interessante por causa dessa guerra. E tem uma citação aqui que é interessantíssima. Aqui. Bom, o caso da Rússia, né? A Rússia ela não foi romanizada, só gerou vários problemas na Rússia.
todo lugar onde o Império Romano colocava os pés, ele dava um nível de civilização muito superior a outros povos pagãos, claro, sem dúvida nenhuma. Então, a Rússia ela não foi romanizada, ela teve um curto período de catolicismo, depois ela aderiu ao cisma do Oriente. Ficou menos de 100 anos católica. E o pior, ela foi influenciada por elementos do Oriente, por elementos do Império Bizantino decadente e por elementos esotéricos vindo da Cabala lá. Por quê? Porque a União Soviética, a Rússia, né, era o lugar que mais tinha judeu no mundo. Eram judeus de origem dos Khazares, né? Existe uma lenda que os judeus teriam raça pura. Não é verdade. Tem um autor que comenta muito bem sobre isso, chamado Shlomo Sand. Ele próprio ele é judeu, mora em Tel Aviv. Ele é professor catedrático na Universidade de Tel Aviv. Então, ele próprio comenta que existe a invenção do povo de Israel. E é verdade, inventaram uma raça pura. Não tem raça pura entre os judeus. O mesmo os sefarditas tiveram mistura, e os asquenazes também. Se fosse uma raça pura, não haveria uma diferença visual que você vê entre um asquenaze e um sefaradita. O sefaradita lembra muito árabe, e o asquenaze lembra os povos da Ásia Central e da Europa Oriental, né? Lembram polonês, né? Muitos. Lembram eslavos, quer dizer, não tem nada a ver, não existe esse povo judaico. E aquele povo, chamado de Khazares, eles se converteram ao judaísmo, e aí então eles emigraram para a Rússia e depois emigraram para a Europa Oriental. Esses são os asquenazes. E os sefaraditas é outra linhagem. Entre os dois, é lógico que parece que os sefaraditas é o mais puro, né? Então, e a Rússia era o lugar que mais tinha judeu. E esses judeus, então, difundiram na cultura russa várias doutrinas esotéricas. Asquenazes. São asquenazes. Doutrinas esotéricas, cujo principal surto vai ser o movimento eslavófilo. Mas aí se misturou, então, tradições orientais, tradições bizantinas, e essas influências esotéricas gerou a Rússia um país muito estranho, um país com a face de Janus, conforme eles próprios definiram entre eles. Janus era aquele ídolo romano que tinha duas cabeças, né? Uma virada para o Oriente, outra virada para o Ocidente, porque o Império Romano também foi para o Oriente, né? Então, ele tinha duas cabeças. Então, a Rússia adotou isso, né? Tem brasões da Rússia que tem a faceta de Janus, né? E por curiosidade, por simbolismo, né? E por um destino, né? Quando a família real russa foi assassinada em Ekaterimburgo. Ekaterimburgo é justamente o ponto da transição da Rússia asiática com a Rússia europeia. Então, esse é um povo cindido, né, no meio. Tem coisas que lembram o mundo ocidental, coisas que lembram o Oriente. A Rússia recebeu duas heranças importantes no mundo bizantino, segundo Trachtenberg. O primeiro aspecto da tradição bizantina que permanece na Rússia é o papel influente da Igreja Ortodoxa sob controle estatal. E o segundo é a herança do Estado totalitário dirigido por um chefe carismático. Lembrando que o Estado totalitário também é uma herança oriental, né? Os russos sempre foram muito cruéis nas conquistas. Herança oriental, né? A Rússia foi dominada pelos Khans, vindo dos mongóis, né? E agora a coisa piora, porque depois do cisma do Oriente, embora parece que só agora teve o desligamento oficial, já faz uns 300 anos que eles se pensam como a igreja autônoma, né? Então, numa carta dirigida ao Grão-Duque Basílio III de Moscou pelo monge Teófilo, diz o seguinte: a igreja da velha Roma caiu por causa de suas heresias. Só existe uma Roma, claro, mas na visão deles não. A igreja da velha Roma caiu por causa de suas heresias. As portas da segunda Roma, que é Constantinopla, foram destruídas pelos turcos infiéis. Mas a igreja de Moscou, a igreja da nova Roma, brilha mais resplandecente que o sol em todo o universo.
Duas Romas caíram, mas a terceira se mantém firme e não haverá uma quarta. Isso aí marca a alma da Rússia até hoje. Lá o Dugin comentou sobre a terceira Roma recentemente, nesse surto aí que a Rússia deu invadindo a Ucrânia. Então, o viés de terceira Roma deles é um viés esotérico, é um viés joaquimista, né, porque tem três, né, de novo, um, dois, três. É um viés utópico, milenarista, na qual a Rússia também se sente messias no mundo e vai levar a salvação para os povos. A Rússia, Moscou passou a ser vista como cidade sagrada e a Rússia como Santa Rússia. Né? E agora, olha que interessante o comentário do Klimenko, né? Um autor comentando sobre um fulano russo aqui, dizendo o seguinte: precisamos continuar nossa missão como patrono das nações cristãs orientais, garantindo-lhes que a Rússia seja o seu único amigo sincero, constante e não mercenário. É somente através da Rússia que a libertação do Oriente cristão pode ser alcançada de forma eficiente e duradoura. Apenas a Rússia pode se tornar um elo entre essas nações muito diferentes. Sem a Rússia, eles podem cair na confusão e na anarquia. Foi exatamente isso que aconteceu, Putin invadindo a Ucrânia. Qual que foi o lado dele? Parecia esse discurso: não precisamos entrar na Ucrânia para desnazificá-la, para ajudar, para liderar o povo, para ajudá-los, etc. Então, é exatamente esse discurso histórico. A invasão da Ucrânia, na realidade, vem de uma concepção utópica, milenarista, de fundo religioso. Lembrando que, às vezes, a gente pensa que o mundo ortodoxo, Rússia coesa, nada, né? A Rússia sempre foi cheia de falsos profetas, chamados Starets, do qual o mais famoso era o Rasputin. Aqueles ortodoxos, quando não estão ligados ao Estado, ou mesmo à antiga KGB, eram envoltos em misticismo, superstições, etc. Né? Então, está longe de ser uma igreja coesa, como a gente pensa sobre os ortodoxos. Né? E no século XIX, teve o grande surto lá na Rússia do movimento eslavófilo, de grande acento. Né? Lá está, no século XIX, vários membros desse aqui estudavam o Zohar, o principal livro da Cabala. Né? Foram fundadas várias sociedades secretas. E aí aquele no mundo do século XIX, na Rússia, houve um cisma, né, de pensamento. Os eslavófilos e os ocidentalistas. Os ocidentalistas defendiam uma ligação com o Ocidente, progresso da técnica, etc. E os eslavófilos queriam a Rússia mística, a Rússia do Mir, a Rússia comunal, né? Os dois lados, curiosamente, eram comunistas. Só que um defendia um comunismo científico e o outro o comunismo comunal do Mir. O que é Mir? Mir é uma palavra russa que significa aldeia, mundo e paz. Uma palavra interessantíssima, né? Quando você coloca ela nessa interpretação. Então eles viam a aldeia russa como uma coisa idealizada, uma coisa russoniana, comunista, igualitária, onde havia repartição de bens, etc. Essa era a visão dos eslavófilos, uma visão mais de socialismo utópico, enquanto os ocidentalistas tinham uma visão do socialismo dito científico. Né? Qual era o problema da Rússia com a propriedade? Como eles não tiveram influência do Império Romano e pouca influência católica, a propriedade na Rússia era ligada ao poder político. Quem tinha poder político tinha propriedade. Uma coisa não tem nada a ver com outra, mas na visão daquela Rússia estranha, daquela Rússia que tinha várias fontes erradas de pensamento, era a realidade. Então, aí, quando se trocou o poder político, a propriedade se tornou, de fato, comunal, né? Comunista. Tem um livro muito bom que explica sobre isso, chamado Liberdade e Propriedade, de Robert Piper. Ele foi um estudioso da Rússia, ele comenta muito bem por que lá no socialismo foi muito rápido implementado, justamente porque eles não tinham uma visão de direito natural da propriedade.
Eles associavam a propriedade como algo ligado ao poder político, como algo não tão importante como o Ocidente, né? Lógico que nem todo mundo era assim, mas nos confins da Rússia era assim, né? A Rússia chegou a viver um período prévio de revolução industrial e aí sim começou a se criar um direito de propriedade lá de forma mais geral, mas estou sendo destruído na revolução, né? Segundo Besançon, outro autor excelente, né, Alain Besançon tem um dos melhores livros sobre o Lenin, muito interessante. Os eslavófilos viam na lei em geral, uma opressão e preferiam o Estado de fato ao Estado de direito, porque o primeiro era mais compatível com o reino do espírito. Interessante. Por quê? Porque os movimentos gnósticos e cabalistas, eles são contra a lei, eles são na realidade antinomistas, antinomistas é contra a lei. Então, quando vier o fim da história, quando viesse o paraíso comunista, o paraíso milenarista, não haveria lei para ninguém. Não precisa ter de lei. O homem já está perfeito, não precisa lei para ninguém. Tá bom. Então, o antinomismo é uma coisa, a tese clássica da gnose aí. E os eslavófilos da época pensavam o mundo sem lei, né? Você lembra também, de novo, o Concílio Vaticano II, não querer condenar, não fazer leis que condenam, né? Tudo livre. Aksakov, um dos grandes nomes do movimento eslavófilo, descrevia a vila comunal que eu citei como um coro moral, no qual permitia que cada voz ressoasse mais plenamente do que poderia sozinha, alcançando um consórcio do triunfo do espírito humano. É tudo uma linguagem esotérica, né? Então, a Rússia, então, estava preparada para uma revolução. E essa revolução veio na via, né, ocidental, na via supostamente científica, né, do marxismo, que gerou então numa massacres, na brutalidade que todo mundo conhece. E como tem tudo quanto é antes de qualquer revolução, sempre surgem movimentos esotéricos. E a Rússia de 1900, 1910 era eivada de esotéricos, de magos, astrólogos, adivinhos, etc. A czarina Alexandra, ela era atraída pelas virtudes mágicas da suástica. A suástica é um símbolo que tem em vários locais, né? Ela tinha até no Tibete, uma coisa que se perde no tempo, não foi uma invenção nazista. Os nazistas adotaram a suástica como um amuleto. E a czarina Alexandra também usava a suástica como amuleto. Bom, na época da Segunda Guerra, quem era o líder era o Joseph Stalin, um dos fulanos mais cruéis de toda a história. Depois, quando o Lenin sofreu um ataque, acho que um AVC, ficou em possibilidade de governar, e pela luta do poder assumiu Joseph Stalin, e o Joseph Stalin governou a União Soviética até 1953. Foi o Stalin que implementou o socialismo para valer na União Soviética. Matou milhões de pessoas, matou aí uma quantidade de milhões na Ucrânia com a fome, né, o Holodomor, fez deportações enormes. Ele era paranoico, tinha mania de perseguição, todo mundo que ele achasse que perseguia ele, ele mandava matar. Então, quer dizer, um fulano dos mais brutais que já teve na história. Realmente, esse era um fulano que, olha, difícil achar alguém tão ruim como ele. Do mesmo nível do Hitler, do Mao Tse-tung, do Pol Pot, dessa linha, né? A coisa era tão brutal no tempo dele que quem contasse piada era preso contra ele. Até que tinha umas piadas boas. Tá bom, vou contar uma então. Então ele diz uma piada e chegou a ser preso 10 anos por contar piada, né? Então diz uma dessas piadas que foi o seguinte: o Stalin tinha recebido o comissariado da Geórgia, né? E aí, nas trocas de papéis e tal, aí o comissariado foi embora, só que o Stalin viu sumir um grampeador, né? E pensou, naquela confusão de troca de papel, o comissariado da Geórgia deve ter levado embora, né? Os comissários levaram embora. Aí ele tocou o telefone, falou com o Laurent Beria. Laurent Beria era um assassino, braço direito do Stalin. Falou, Beria, pergunta aí para os comissariados da Geórgia se eles não ficaram com o meu grampeador. Aí o Beria falou assim, tá bom, vou ver aqui com eles. Aí
nos papéis lá, o Stalin achou o grampeador dali uns minutos. Ele ligou para o Beria de novo. Ô, Beria, não precisa mais, achei o grampeador. Aí o Beria falou, tarde demais, metade confessou o crime e outra metade morreu no interrogatório. Quem contasse uma piada dessa era cana, ia lá para o gulag, né? Ele não tinha conversa. A coisa era trágica com ele. Teve um membro do Comitê Central que só porque parou de bater palma antes foi preso. Então, quando... os palmas são impressionantes. Sabe? Isso é verdade, eu não estou gozando. Então, o Stalin fazia um discurso, todo mundo... Aí um parou antes. Ele parou antes, pronto. Polícia secreta pegou ele e pôs ele na cadeia. Aí depois todo mundo ficou sabendo do evento, aí todo mundo batia a palma, ninguém queria parar. A duração de palma é 5, 10 minutos batendo palma. Até que enquanto o Stalin não desse ordem para parar as palmas, ninguém podia parar de dar palma. Pois era assustador. Assustadora lá. Conta também que o Stalin, né, ele marcava reuniões de madrugada. Né? Quem conta isso é um outro que também não valia nada, que sucedeu ele, o Khrushchev, né? Então, o Khrushchev conta que as... Hã? Ah, o Khrushchev. O Khrushchev, ele conta que ele ficava... Ele tinha terror do Stalin, né? Porque ele via as pessoas sendo mortas, né? Então, ele procurava agradar ao máximo o Stalin. E o Stalin acabou indo muito com a cara dele. Ele falava que, às vezes, chegava convite para fazer reunião 2, 3 da manhã, e aí quem não fosse era traidor, né? Então, então, o Khrushchev ficava esperto. Se madrugada, estou aqui esperando o telefone. Entendeu? Ou se ele dormisse, alguém lá, algum secretário, tinha que ficar acordado, ele tinha que estar preparado, porque vinha reunião de madrugada. E se aí, se não aparecesse. Então, com Stalin... Bom, então, a Rússia, a União Soviética, então já era a União Soviética, já tinha feito o comando do Stalin, então a Segunda Guerra Mundial já era com... a União Soviética, né? A economia da União Soviética só foi sustentada com ajuda ocidental, claro, né? Isso eu já comentei, acho que numa outra aula, mas só vou relembrar aqui. Então, numa primeira fase, bom, quem financiou a Revolução, né? Primeiro nós temos duas fases na Revolução Russa. Teve duas revoluções em 17. Uma derrubou o Czar, teve um governo provisório do Kerensky, que era judeu, e depois teve a Revolução de Outubro, que aí foi a definitiva do Lenin. O Woodrow Wilson odiava o Czar, né? Ele odiava a monarquia, o império, ele tinha aversão a isso, odiava a monarquia alemã, a monarquia austríaca, os czares. E aí, quando teve a primeira revolução, ele fez os Estados Unidos emprestar $300 milhões para o Kerensky. E aí depois, na Revolução de 17, houve empréstimo de banqueiros, pessoas físicas, né, de bancos de Nova York e também de bancos de Londres. E teve ajuda do próprio Estado alemão dando dinheiro para o Lenin. Depois, teve ajuda de uma cooperação econômica que teve entre a Alemanha e a União Soviética. Como a Alemanha era proibida de desenvolver armamentos, treinar o exército, ela testava os equipamentos e treinava o exército na União Soviética em troca de tecnologia. Então, muitos dos tanques de guerra e equipamentos que fizeram sucesso na guerra da União Soviética não era propriamente tecnologia deles. Muitos deles eram tecnologia alemã. Agora, quem ajudou mesmo ao Stalin foi os Estados Unidos, né? O Stalin confessou que 2/3 de todas as indústrias que eles tinham ou foram feitas pelos americanos, ou era tecnologia americana. Então, quem financiou eles foi o Ford, foi a General Electric, teve até capital italiano também lá. Então, foram eles que sustentaram a União Soviética. Também o ouro da Espanha, né? Aí depois eu comento aqui. Então, eles foram sustentados, o governo da União Soviética foi sustentado artificialmente, o comunismo só leva à miséria. E ali, segundo, tem um livro muito bom chamado Bloodlands, né, Terras Sangrentas, que ele vê um todo
aliás, uma concepção, porque a guerra, a Segunda Guerra Mundial também foi uma guerra contra os povos, né? Uma vontade de matar determinados povos, de deportá-los, de tirar das suas, dos seus locais, né, de origem e fazer um jogo, realocá-los de modo artificial. Assim, os nazistas e os soviéticos fizeram isso com os poloneses. Ambos odiavam os poloneses. Porque os poloneses eram aristocráticos e principalmente que eles eram católicos, claro. Né? O Stalin, naquela visão doentia dele, ele ia no teatro. Né? Então havia lá coisas de teatro, né? Várias peças passando, mas tinha uma peça de teatro na qual um russo mata um polonês. Ele ia todo dia ver essa cena no teatro. Só esse, ele entrava no meio da peça, via a cena do russo matando um polonês, dava um sorriso e saía do teatro. No dia seguinte, ele voltava, via a mesma peça, naquele mesmo trecho e tal. Ele odiava os poloneses, fulano completamente doentio. Os alemães também odiavam os poloneses. Foi feito de propósito, claro. Mas eu estava falando isso, então, havia uma vontade de destruição dos povos. O autor do Bloodlands diz que há uma continuidade lógica, então, nesse sentido, do Holodomor até o final da guerra. Então, antes da Segunda Guerra Mundial, já estava havendo massacres na região das terras sangrentas. Né? E como é que estava a economia da Alemanha, né? A economia da Alemanha, quando o Hitler assumiu, estava em processo de recuperação, graças a um tido, né, pelos economistas, por quem estuda o ramo, um fulano genial, chamado Ijalmar Sharhit. Acho que a pronúncia é mais ou menos assim. Esse Ijalmar era um fulano muito bem visto na Alemanha, tido como o melhor economista alemão, e ele que reergueu a economia alemã. O Hitler, na realidade, se desentendeu com ele, mas não podia demitir o tal prestígio que ele tinha. Né? Deixa eu ver se tem algum comentário. Já estava antes. Quando existe uma lenda que o Hitler consertou a economia alemã. Não é verdade. Não é. Quem consertou foi o Ijalmar Harhit. É ele que levantou a economia alemã. O Hitler manteve ele por causa do prestígio dele. Está escrito que a economia alemã já estava se recuperando antes de Hitler ascender ao poder. Em agosto de 1934, ele só trocou o cargo do Ijalmar. Só que o projeto do Ijalmar para consertar uma economia não pode ter tantos gastos públicos, tem que fazer determinadas reformas e essas reformas brigaram com o que o Hitler queria. Né? E aí, então, o Hitler teve que demiti-lo e colocou o Goering no lugar. Eu não entendia nada de economia. Mas o Goering dizia que podia fazer gastos públicos à vontade, vamos levar a economia para a guerra. E aí, uma vez perguntado, olha, você tirou um fulano muito bom ali, o Ijalmar, para pôr o Goering. Ele falou assim, é o seguinte, nós vamos para a guerra. Se a gente vencer com o Ijalmar ou sem, nós vamos estar bem. Se a gente perder, também tanto faz. Então, tirou. E aí o Goering fez reformas socialistas, né? Estatização, obrigar os empresários a fazer o que os nazistas queriam, etc. Aí que foi o grande momento de início de socialização na economia alemã, na mão do Goering. Ele foi em 1936, já começou. O Goering foi nomeado plenipotenciário para o plano de 4 anos. Esse plano de 4 anos foi inspirado no plano quinquenal soviético, porque muito da turma ligada ao Hitler era socialista clássico. Né? Já falei, o Goebbels era socialista clássico, defensor de Lenin, Marx. E aí, então, a economia alemã, em 1939, já estava à beira da falência. Tem uns dados aqui que são interessantes. A Alemanha era a grande potência econômica da Europa, uma máquina industrial impressionante. Né? Os Estados Unidos eram mais ricos que a Alemanha na época.
Mas em certos itens industriais, a Alemanha estava muito à frente dos Estados Unidos. Né? Os Estados Unidos produziam mais quantidade, mas em qualidade, em várias áreas, os alemães estavam muito à frente. Aviões, como depois provou na guerra, carros, etc., em várias áreas. Mas eles tinham uma dependência de matéria-prima, já que a Alemanha não tem quase nada. Né? Então, aqui tem alguns dados interessantes dados pelo FAST. Né? O país dependia de várias matérias-primas essenciais para a guerra, como estanho, 99%, cobre, 70%, borracha, 80%, óleos minerais, 65%, bauxita, 99%, importavam isso. E petróleo, não sei por que não está porcentagem aqui, também era tudo. Os alemães eram tão bons que eles conseguiram desenvolver gasolina artificial, imagina só. Na década de 30, eles conseguiram desenvolver a gasolina artificial. Só que, infelizmente, para eles, né, era muito cara. Então, não conseguiram dar esse carro. Mas até isso eles conseguiram fazer. Quer dizer, pessoal lá muito competente. Né? E também de petróleo, quase tudo. Faltou o dado do petróleo aqui. E aí, então, olha que interessante. E aí, depois, com as reformas estatizantes, e a Alemanha à beira da quebra começou a perder os créditos internacionais. Ninguém queria mais vender para a Alemanha. O abastecimento em matérias-primas absolutamente necessárias estava assegurado por apenas um ano só, em 1939. Reservas de cobre, de borracha e de estanho estavam quase esgotadas até a primavera de 1939. Quer dizer, estavam em 1939 já estavam na beira do precipício econômico. E esse foi a razão da guerra, lógico que não foi econômica, mas o fato deles começarem, de o Hitler começar em 1939, que ele precisava ir na guerra de qualquer jeito para conseguir matéria-prima na marra, porque ele já não estava conseguindo via crédito. Né? Então, alguma perguntas? Então, podemos encerrar. Então. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ao ser dos cristãos.